Cara, tira essa palavra do seu vocabulário, mano. É. É só aí, meu. Só girar o primeiro. Você não vai pra voltar, vai pra girar. Tá bem melhor girando dessa altura. Isso aqui, ó. Girou. Você tem que deixar sempre a sua cabeça olhando onde você vai voltar. Porque aí você vai fazer assim, ó. Você tá vendo, ó. Você vai botar aqui, ó. Tchuhu! Putz, mano! Esse tava lindo, velho. Na boa. Você tem que ir ali antes de você dropar e falar, cara, esse eu vou voltar. Ah, agora vai! Olá, Chris! Thank you, Chris! Chris do céu. Tô me sentindo a melhor skate do mundo.